Os caras são zica. Vou apertar. Iniciaremos agora os discursos dos vereadores desta noite. Tudo nosso! Sucesso! É nóis, sucesso, família, gente, é nóis! Uhul! Demorou? 4 anos de estudo! Vai! Essa vitória! É isso aí! Tá acabando, não vai acabar não! Ganhou o livro também, passarinho? Ah não, tu ganhou o livro então! Então diz aí! Eu não ganhei livro não, quem ganhou foi o Wagner. É, então tu vai fazer o que aqui? O que você vai fazer aqui? Eu? Fala pra mim! Sei não, não lembro. Pô, não lembra? Diogo, diz pra mim o que você vai fazer aqui, Diogo! Zoar, Olha pra fazer câmera, barulho, olha pra câmera e você diz! zoar, fazer barulho, falar um pouco de mulher, skate, som e bagulho. É isso aí! É isso que eu queria ouvir! Fala aí! Aí, para de falar palavrão. Tudo de baixo! Aí aqui, passarinho. Tudo de baixo, fala, tudo de baixo! Não tá. Tá puxando mais. Nossa, viajando. Tá vendo o duende? Tá vendo o duende? Vou jogar isso aqui no YouTube depois. Olha o jacaré no teu pé, Davi. Que mocha. Olha o mexão. Ô, tu ouviu?